Cujo valor é universal e para todos, é um bem de natureza difusa, onde os titulares desse direito são todos, é toda a coletividade, enquanto um só, enquanto todos também. Por ser um direito difuso, né, então ele, te, ele faz parte daquele rol né, de, de bens que são protegidos por sistemas específicos de defesa, como, por exemplo. Como por exemplo a defesa do consumidor, existem mecanismos específicos que tutelam esse bem. O próprio Ministério Público, ele vai atuar não só em demandas penais, mas, tem, mas também em demandas cíveis, numa ação civil pública, numa ação popular, que vise, então, zelar né, por esse bem. Que nós veremos aqui agora, sob essa perspectiva constitucional, é só uma artigo da Constituição Prescreveu para o meio ambiente, entretanto, definiu que leis sejam né, sejam criadas na esfera infraconstitucional, regulando a atuação né, do ser humano perante o meio ambiente. Entenda que o meio ambiente ele é um direito de todos. E a minha função não é apenas mantê-lo no presente. Mas preservá-lo para gerações futuras. E eu estou conversando assim com você bem, de, de modo informal, porque pode ser que a questão discursiva da sua prova trate o meio ambiente. Então, né? Tem essa visão de meio ambiente como, como um bem, um bem social, um bem coletivo, cuja natureza, cuja dimensão, tanto objetiva quanto subjetiva, deve ser, tem de ser, né? assegurada tanto pela coletividade, tanto pela, pela União, pelos estados, pelo Distrito Federal, pelos municípios. Afinal de contas, nós olharmos no artigo 23, 24, nós vamos ver que tanto a competência legislativa quanto as competências administrativas dos entes políticos do, do Estado brasileiro estabelecem que todos os entes são responsáveis pelo meio ambiente, equilibrado, saudável, é, buscando né, mecanismos de coibir as agressões infundadas ao meio ambiente. Tranquilo. Então lá no artigo, na Constituição ele foi incluído naquele rol lá que nós chamamos de ordem social. Lá na ordem social, por ser um direito social. Né? O meio ambiente é um direito social. Então ele foi incluído no artigo sozinho, lá no 225, ali logo depois daquilo que nós já vimos da saúde, da educação, da seguridade social, da família, dos índios, da comunicação social, e assim vai. E aí a Constituição também estabeleceu um capítulo para o meio ambiente. O que prescreve lá a Constituição no artigo 225? Ela estabelece o seguinte: Oi? Ah, tá. Não tão alto, né? Ok. Não, ali foi só porque eu coloquei depois. Então, essa pros... oh, então ele possui proteção. Constitucional. E aí, você vai encontrar ali no artigo 225, lá nos seus. E no caput, né, claro? E os parágrafos. Inclusive com alguns incisos. O meio ambiente. Então, ele é um direito. Não está prestando de todos. Lembrando que se busca um meio ambiente ecologicamente equilibrado. O artigo ele fala também sobre a natureza jurídica do meio ambiente. E ele fala que o meio ambiente, ele é um bem de uso comum. Então, a Constituição, ela protege, ela dá especial né, envergadura para o conteúdo referente ao meio ambiente. Ali no seu artigo 225, no caput e nos parágrafos. A Constituição estabelece que o meio ambiente ecologicamente equilibrado, ele é um direito de todos, ok? Ele é um direito, de, deixa eu pegar a vermelha aqui, de todos. Então, qualquer intervenção, ó... Qualquer intervenção no meio ambiente deve-se dar nos limites da lei e dos regulamentos. Aonde? Caput, e parágrafos. Caput quer dizer a cabeça, lá o início. E parágrafos depois. Não, parágrafo, tem vários parágrafos, tá bom? Oi? Não, a gente vai passar aqui por todos eles. Então, lembrando que existe uma tutela. De preservação do meio ambiente, tá bom, e também vamos destacar. <laughs> Que instrumentos extrajudiciais são esses? Os regulamentos, as licenças, por exemplo, normas de poluição, etc zoneamento, etc. Então, o que eu quero destacar aqui é que o, o meio ambiente ele está na estrutura normativa brasileira não apenas pela Constituição, mas por outros mecanismos regulado. Então, uma atuação enquanto eu, enquanto o indivíduo, quero de alguma forma intervir no meio ambiente eu terei que verificar o corpo jurídico regulamentador. Por exemplo, eu quero construir numa, numa área ambiental. Eu posso construir? Tenho que verificar a legislação, solicitar a licença de construção e recorrer ao poder público. E aí vai depender ainda da natureza desse, né, desse, desse local. Existem locais que sequer pode haver construção dele. Tá bom? Civil. De preservação do meio ambiente. Por exemplo, uma ação civil pública. Uma ação civil pública intentada pelo Ministério Público, visando, visando a proteção do meio ambiente. Tranquilo? Pessoal, isso aqui é um tema de relevância é, prática muito grande, porque nós vemos esses problemas todos os dias na televisão. Uma empresa que jogou produtos químicos em determinado lugar, ela tem responsabilidade, ela não tem. Tá bom? Aonde? Ação Civil Pública. Pessoal, dá para ver tudo que eu falo. Eu vou colocando aqui, vocês... aí na hora eu falo. O vermelho tira. Oh, mas eu gosto tanto vermelho. Não, esse agora foi preto. Ok, pessoal. E aí o Artigo 225, ele vai um pouquinho além. Ele fala que também se impõe ao Poder público e a coletividade defender e preservar o meio ambiente. MA é meio ambiente. Tu quer escrever aqui hoje é MA meio ambiente, ok? Para as presentes e futuras gerações. para quem? Para as presentes e futuras gerações. Porque entende a doutrina que o meio ambiente não é um bem nosso. O meio ambiente ele esgota, ele é esgotável. Okay? Ele não é um, um bem ad eterno, e ele é de extrema relevância, porque ele é um bem indisponível, nós não poderemos dispor desse bem, tendo em vista que a necessidade dele ela é compulsória, nós precisamos do meio ambiente. Então nós não podemos dispor do meio ambiente, tendo em vista que a consequência não se dará apenas para nós, mas também para gerações futuras. Tranquilo? Ok? Aonde? Zoneamento. Né? Uma lei de zoneamento, por exemplo, numa, na cidade. Aqui na zona... Pessoal, vocês, não... vocês ficam me perguntando porque vocês estão mais preocupados em escrever do que me ouvir. <laughs> ok? Então, aqui, ó. as regras de zoneamento. Para onde que a cidade pode crescer? Qual que é a altura do prédio que pode ser construído? Por que Isso vai ter um impacto ambiental. Isso vai gerar uma poluição no ambiente. Isso trará consequências ao meio ambiente natural. Não entraremos ali naquelas questões das espécies de meio ambiente, o ah, meio ambiente do trabalho, natural, artificial. O que importa para nós aqui? O nosso tudo é o meio ambiente natural. É isso aqui. Ok? Tranquilo? Poder público, ok, ok, tá bom. A Constituição ela vai um pouquinho além. Ela fala que a exploração. Ela cuida da exploração dos recursos naturais. E aí? Será que ela autoriza essa exploração? Ou ela proíbe a exploração desses recursos naturais? E aí? O que, que vocês acham? Pela sua experiência prática, você já sabe que ela permite. Até porque você vê em um monte de indústrias fazendo, por exemplo, retirada de pedras, de brita, fazendo aquele negócio lá de, de cimento. Então, já viu que pode. Ela fala lá no parágrafo primeiro, segundo. Uf, não presta. Alguém jogou praga aí. Pro vermelho não prestar. Mas só fala assim, não tá? Ó, agora tá, não tá? Lá no artigo 225, no parágrafo segundo, Ele autoriza que haja exploração dos recursos naturais, mas ele cria a obrigação de reparação do meio ambiente degradado. Então vamos lá. O parágrafo 2, artigo 225, ele autoriza que haja a exploração dos recursos naturais. Só que ele determina a obrigação de reparação do meio ambiente degradado. Até porque qualquer forma de atuação do ser humano no meio ambiente vai causar o um impacto. Então a Constituição não proibiu. Pelo contrário, ela autorizou. Só que ela impôs algumas condições. Inclusive, ela falou que, quando dessa reparação, ela falou que a solução técnica deverá ser definida pelo órgão competente. Não é a empresa que estabelece o um mecanismo, então, de reparação. Quem vai definir a técnica a ser utilizada nesse processo de reparação vai ser o órgão competente. O órgão que detém conhecimento técnico da área, que vai estabelecer a forma pela qual se dará a reparação. Oi, Aí vai depender lá de onde você está atuando. Ok? Quero trabalhar com vocês aqui também a questão da responsabilização. Se vocês observarem, a Constituição ela é de 1988. E a lei, ela é de 1998. Portanto, nós tivemos um lapso temporal de 10 anos para a regulamentação dessa matéria, da criação dessas sanções. E quando ela foi criada, surgiu uma dúvida que perdurou ainda por quase 20 anos. Porque quando a lei foi criada, ela passou a responsabilizar pelos atos lesivos ao meio ambiente, tanto na esfera civil administrativa. E penal não apenas a pessoa física, mas também a, a possibilidade de aplicar sanções, inclusive criminais, às pessoas jurídicas. E aí, aqui começou uma briga. A primeira discussão era se poderia aplicar penas. Criminais em pessoas jurídicas ou não? Parte da doutrina começou a defender que poderia, parte da doutrina começou a defender que não poderia. Não interessa para vocês mais essa discussão. Já está superada. Então, reconheceu-se que é possível a aplicação de penas, de sanções penais às pessoas jurídicas. Superada essa primeira dúvida, depois veio uma nova discussão doutrinária que exigia a dupla imputação. O que, que dizia essa, te essa teoria, né? Que eu só poderia ajuizar uma ação contra uma pessoa jurídica. Se conjuntamente a ela eu entrasse ao mesmo tempo contra uma pessoa física. Porque existia uma teoria da realidade e uma teoria da ficção que falava que a pessoa jurídica não externa, não produz atos, mas tão somente os seus representantes. E aí isso ficou até 2015, 2013, 2015. Os tribunais superiores batendo cabeça. Não, precisa, não precisa. Para eu entrar com uma ação, era condição de procedibilidade, por exemplo, eu entrar ao mesmo tempo contra a pessoa, o responsável pela empresa, o gerente, o administrador, o, o membro do conselho, é, o preposto. Para eu entrar com a ação contra a empresa. Ao mesmo tempo, eu teria que entrar contra a pessoa física. Então, por essa teoria aqui, ela estabelecia que era condição de procedibilidade, era condição de procedibilidade. Formar Lites Consórcio Necessário entre a pessoa jurídica e uma pessoa física. Isso que até 2003 reinou absoluto. Salvo algumas decisões históricas né, de juízes localizados, principalmente pelo Sul. Até que o STJ e o STF decidiram que não é necessário a teoria da dupla imputação no que diz respeito à responsabilização por danos causados ao meio ambiente. O que, que eles disseram? Que eu não preciso entrar ao mesmo tempo contra a pessoa física e contra a pessoa jurídica. Eu poderei entrar tão somente contra a pessoa jurídica, mesmo que seja na esfera criminal. Tranquilo? Porque o Supremo entendeu que deve-se interpretar a legislação. De uma forma que seja mais efetiva possível a preservação ambiental. Olha, tem alguns doutrinadores bem expoentes aí que riem dessa teoria brasileira, dizendo que, como assim, que vai penalizar criminalmente pessoa jurídica? Zafarone é um deles. É um doutrinador é, famosíssimo no mundo inteiro que ele prega a tese contrária. Eu falo, ó, não existe essa questão de. De pena criminal para a pessoa jurídica. Isso é intrínseco à pessoa física. E aí ele levanta a tese dele lá. Só que a tese, né, abraçada pelo, pelo STF, pelo STJ, diante da histórica violação ao meio ambiente, é garantir a máxima efetividade possível do exercício desse direito. Meio ambiente ecologicamente equilibrado. Não esqueça que o Brasil é o país campeão de violações em várias áreas. Por exemplo, a segurança pública é um dos países mais violentos do mundo. É, o meio ambiente é um dos países que mais efetuam que, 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 queimas ilegais, que mais destrói a natureza. Parte aquática é um dos países também que menos tem fiscalização. As riquezas aquáticas, e assim vai, pessoal. Então o Brasil é celeiro de, de ser campeão no que é ruim. Diante disso, o Supremo e o STJ vem interpretando que exigir essa dupla imputação seria uma forma de restringir o alcance da lei. Porque nem sempre eu conseguirei enquadrar no ilícito civil, administrativo ou penal a pessoa física. E isso não pode ser um empecilho da punição à pessoa jurídica. Tranquilo? É claro que existem algumas penas que não vão existir para a pessoa jurídica, pessoal. Não tem como uma pena privativa de liberdade para uma pessoa jurídica. Não tem como prender a pessoa jurídica. Né? As penas para elas serão penas restritivas de direitos, são penas de multa, são penas que vais né, se adaptar à natureza jurídica deste ente. Tranquilo? Ok? Dúvida em relação a essa dupla imputação aqui? Então, ela hoje em dia, ó, sem medo de errar, mesmo em questões objetivas, pode colocar que está superado e que não é necessário mais constar no polo da ação, em desconsórcio passivo necessário, os dois entes. Tranquilo? Então, somente um dos dois. O parágrafo terceiro, ele vem falar destas condutas e atividades lesivas ao meio ambiente. Está lá no parágrafo. É isso que eu estou dizendo, tá? É, esse. é o óbvio. Está dizendo. Que os infratores podem ser pessoas físicas ou pessoas jurídicas. E as infrações poderão ter natureza civil, administrativa e penal. Aqui na civil está a reparação. Isso não quer dizer que o juízo, eu já falei isso aqui para vocês em outra aula. Cuidado, o juízo penal pode definir a o valor mínimo de reparação. Cuidado com esse pega, tá? Eu entrei com uma ação penal e o juízo da ação penal ele pode estabelecer a indenização. Só que essa indenização aqui determinada pelo juízo penal, ela é uma indenização mínima. Quem vai definir o quanto é lá na ação civil. A liquidação da sentença vai ocorrer lá na ação civil. Tranquilo, ok? Há ah, outro ponto, importantíssimo, também. Pai, fala de novo. Ah. Não, o valor que eu já pagava vai ser depois abatido. Compensação. Pessoal, isso é uma pergunta que ele fez. Isso tem até na lei. Se eu fiz um acordo, se eu fiz é, o, o, a reparação do bem lá no início, se eu fiz um pagamento, se foi arbitrado uma multa e eu paguei. Todos esses pagamentos serão compensados no final. É óbvio que você lá no, no âmbito do processo, você vai requerer em juízo, quando for feito o cálculo da pena, que seja uma abatido esses valores. Já foram pagamentos que você fez. Aí eu fiz reparação do bem, gastei um milhão de reais, a multa foi 50. Então, Excelência, eu requer que seja compensado, né, retirado esse valor abatido esse pagamento anteriormente já feito, tendo em vista que está aqui a prova que eu fiz essa reparação. Aí já é uma questão já em qualquer processo que você entrar. A lei afirma isso, mas só para trazer mais segurança jurídica, não tem dúvida quanto a isso. Sabia que, por exemplo, que até a fiança que você paga para ser liberado lá, depois você, você abate aquela fiança, não é uma coisa do nada, você não está comprando sua liberdade. Ok? Se porventura depois você for absolvido, você vai fazer levantamento da fiança, pegar aquela fiança de volta. Será então que essa ação? Eu vou pegar um exemplo prático. O Douglas, Douglas agora já é PM, vou usar o nome dele. Douglas tem uma fazenda. Douglas ele tem uma fazenda. Lá nessa fazenda dele, ele fez um desmatamento irregular. Desmatamento irregular. Sabe em que ano? 1990. Ele fez um desmatamento irregular lá em 1990. O Ministério Público é um pouco lento. Ajuizou o um inquérito ambiental. O inquérito fica lá no âmbito do MP, concorda? E esse inquérito demorou 30 anos. 30 anos. Vou subir, né? Senão não vai ter negócio. Até que em 2020 o MP ajuizou uma ação civil pública Será que decorrido esses 30 anos prescreveu a tese de defesa, a sua defesa, Douglas? Alegou prescrição. Por quê? Decorreu 30 anos. E aí? Será que essa tese venceu? É Sabe o é que o Supremo falou? Que a reparação por danos ao meio ambiente é imprescritível. Então, o Supremo falou que essa indenização por reparação por danos ao meio ambiente é imprescritível. Cuidado, que despenca, tá? Vamos lembrar um pouquinho da lei de improbidade administrativa? O que, que ela fala? Ela fala que a prescrição ocorre em oito anos. Era cinco, agora mudou para oito. Só que o Supremo, já na vigência da outra lei, 8492, já estabelecia dois. Ela dividiu em dois atos. Ela falou: olha, condutas culposas, prescrição é que está na lei. Condutas dolosas, imprescritíveis. E olha que interessante veio a nova lei agora a 14.230 e ela manteve a prescrição alterando de cinco para oito anos me parece que houve uma reação legislativa aí né o Congresso editando uma norma que o Supremo já tinha julgamentos de, de modo diferente e eu falei que dia vamos esperar os próximos capítulos vamos ver ela é nova não tem julga... nós ainda não temos jurisprudência sobre ela mas acredito que o Supremo vai manter a posição antiga de ser imprescritível. E aqui no hall também dos, dos atos lesivos ao meio ambiente? Sem dúvida. Até porque o meio ambiente tem uma repercussão, tem uma, uma, uma proteção até maior do que muitos dos outros direitos sociais. Tranquilo? Ok? Dúvida aqui? Vocês estão tão caladinhos que eu estou até com medo. Fala. <risos> ok? <risos> Próximo. Oi. Aonde? Litis Consórcio Necessário. Quer dizer que as duas pessoas estarão juntas, obrigatoriamente. Que era condição de procedibilidade. Era, né? O juiz nem recebia inicial. Se tivesse só uma. Agora mudou. Agora não, 2015 para cá. Tá bom? Lá no Supremo, a primeira-ministra que julgou isso aqui reconhecendo a desnecessidade dessa dupla imputação foi a Rosa Weber. Tranquilo? Patrimônio Nacional. A Constituição ela também estabeleceu que algumas áreas são patrimônios nacionais. É só para você decorar. Por que foram essas áreas? Porque eles quiseram. Poderia ter colocado a Caatinga? Poderia. Poderia ter colocado o Agreste? Poderia. Mas eles fizeram opção por colocar cinco áreas que seriam destacadas como patrimônio nacional. OK? Lá no parágrafo 4. Parágrafo 4. Pessoal, artigo 225, tá? E aí, ele escolheu o quê? A floresta amazônica. A Mata Atlântica, a Serra do Mar. E ele falou que o uso dessa região se dará nos termos da lei. O parágrafo 4 do artigo 225, ele definiu como sendo patrimônios nacionais algumas áreas específicas do meio ambiente brasileiro. E ela escolheu, aleatoriamente. Aí os motivos que fizeram que se escolhessem essas, não sei. Não preocupa também, não vai cair isso para você. Floresta Amazônica, claro que é a parte brasileira, né? A Floresta Amazônica, ela vai por muitos países, mas a Floresta Amazônica, vamos colocar aqui, brasileira. A Mata Atlântica. A Serra do Mar. Gente, a Serra do Mar fica ali do Rio de Janeiro e vai até Rio Grande do Sul, tá? Ela é a primeira vez que eu vi isso aqui, eu fui procurar. Eu falei, Gente, o que é isso? Ela é um conjunto de montanhas, que vai do Rio de Janeiro até Rio Grande do Sul. Pantanal, Mato Grossense e Zona Costeira. Zona Costeira é aquela área de mar ali, né, que a gente vai lá na praia. Tranquilo? Por que escolheu? Não preocupa, a banca não vai te perguntar isso, não. Você só precisa saber que eles são patrimônios nacionais. Cuidado! Olha o PEGA. Pode ser que essas áreas não são protegidas e que não podem ser comercializadas, alguma coisa dentro dela, ou que não pode ser criada reserva, ou que não pode ter ali, por exemplo, a instalação do ser humano. Tudo errado. O uso destas terras se dará por lei. Claro que lei federal, né? Ok? O que mais? O último que tem lá, instalação de usinas de reator nuclear. Vamos colocar aqui. Aqui não dá para ver, não, né? Tá? Instalação de usinas com reator nuclear. Que a Constituição trata disso em parágrafo sexto. Lá no parágrafo sexto, que a Constituição fala que a instalação dessas usinas que possui reator pode criar, por exemplo, uma, é chama? um problema nuclear, com certeza. Lá em Chernobyl, para vocês terem noção, houve vazamento de material nuclear e praticamente uma cidade inteira ficou deserta. Todo mundo teve que sair da cidade. Então a Constituição estabeleceu que lei federal vai definir os locais de sua instalação. Vocês sabem onde que a lei federal determinou que no Brasil? Você conhece. As usinas de Angra dos Reis. Então, é aquela região que foi definida para se criar usinas nucleares do Brasil. Tranquilo? Deixa eu ver uma água aqui. E o último parágrafo sétimo. Depois não entra na lei, tá, pessoal? Vamos só terminar aqui a parte constitucional expressa. Alguém já estava vaquejada aí? E aí, rodeios? Vocês lembram que alguns anos atrás, poucos anos, começou uma briga? Se podia. Alguém falou que não podia, que isso era cruel. Era tratamento cruel para os animais. Assim como também a utilização de animais em espetáculos circenses. As touradas também. E aí, o Supremo começou a vedar a utilização desses animais para espetáculos. Por quê? Começou-se a entender que estes, que a liberação né, do uso dos animais dessa forma, geraria a eles tratamentos cruéis. E aí, nós tivemos uma, aqui sim, com segurança, uma reação legislativa. Porque o Supremo vedou a utilização, e aí o Congresso Nacional veio legiferar e acrescentou o parágrafo 7 na Constituição. E o que, que fala ele? Ele fala. Ele fala sobre as práticas desportivas com animais. E aí, o parágrafo fala o seguinte. Para fins do disposto na parte final do inciso 7 do parágrafo 1 deste artigo, não se consideram cruéis as práticas desportivas que utilizam animais, e aí ele colocou algumas condições. Desde que sejam manifestações culturais, registradas como bem de natureza imaterial, integrante do patrimônio cultural brasileiro, Devendo ser regulamentadas por lei específica que assegure o bem-estar dos animais envolvidos. Então, o que o Congresso fez? Ele não vedou a possibilidade do uso desses animais para atividades desportivas, que em princípio né, nos levam a crer que são atividades cruéis para com os animais. Primeiro o Supremo refutou. Não pode. Até que o Congresso veio e regulou a matéria. Falando, olha, pode. Em que situações? E aí vamos anotar aqui. Fiz um esqueminha aqui para você. A Constituição reconhece que não se consideram como. Práticas cruéis e aí ele vem aqui trazendo os requisitos quando forem manifestações culturais sendo registrada. Como bem de natureza imaterial e regulamentada em lei específica e que assegure. O bem-estar dos animais. Então, a Constituição veio e autorizou, então, o uso de animais para as práticas desportivas. Em que situações? Falou: olha, não se consideram como práticas cruéis. Não se consideram como práticas cruéis. As manifestações culturais, registradas como bem de natureza imaterial, que esteja regulamentada em lei específica, por exemplo, a vaquejada, a tourada, que assegure o bem-estar do animal. Estando regulado, assim: olha, não vamos vedar a possibilidade, então, dessas, dessas práticas, desde que elas sejam regulamentadas. Ou seja, na verdade, o Supremo, a, a Constituição, determinou que essas práticas sejam regulamentadas. Uma vez regulamentadas, o show continua. E por esse motivo continua-se ocorrendo no Brasil essas práticas com os animais. Sim, mas tem que ser registrada como, como valor histórico, como uma prática reiterada pela sociedade. E não uma coisa que eu criei para colocar no meu espetáculo. Okay? Tem que ser reconhecida. O valor dela é histórico, cultural, social, a historicidade daquilo. Aí tem todos, os... aí pessoal, não se preocupe: tem os procedimentos que são feitos perante os órgãos de controle para qualificar isso como um bem cultural de valor imaterial. Aí não somos nós que vamos enquadrar. Por exemplo, a cidade de Goiás, que é um patrimônio histórico da humanidade. Aí quais foram os critérios que levaram ela a ser isso? Não me interessa. Quem foi que estabeleceu isso? Foi, então, a entidade que concedeu a ela esse título. Vai cair isso para nós? Não vai. Então, não perde tempo. Só para tá na Constituição. Tranquilo? Essa parte constitucional, alguma dúvida? Algum comentário? Alguma contribuição? Pessoal, as questões jurisprudenciais que eu vejo que podem cair para vocês, a, não, a... Além desses sete em si, parágrafos do artigo 225, é a questão da imprescritibilidade, a questão da desnecessidade, da dupla imputação. Porque não tem mais. Ah, e a questão aqui também da liberação das práticas esportivas com animais. Cuidado, As, a, a questão dos circos ainda não está liberado no Brasil, tá? Pode ver que os circos, mais hoje não utilizam animais. Se alguém foi lá no circo, estava aqui em Goiânia, não viu animal nenhum lá. Só o, ser, só o animal, o ser humano. É, nós vamos entrar na Lei 9605 agora. Tá bom? Ok, pessoal? Tranquilo? Então vamos apagar aqui, né? Cadê o trem, gente? Ali, posso apagar aqui? Eu até olhei hoje nos materiais, quando o Tadeu falou para passar essa lei, para ver quais concursos que cairia, né? Eu vi que cai na polícia civil. Disse, ah, então justifica. Vamos lá. Olha o que que fala que a lei. Dispõe sobre as sanções penais e administrativas derivadas de condutas e atividades lesivas ao meio ambiente. Então, o que essa lei vai tratar? Ela vai, trazer, ela vai tratar aqui... o que nós falamos. Sobre a questão... sobre a ação... sanções é Esta lei que vai trazer para nós? Quais são as penalidades que serão aplicadas aos infratores que cometerem ilícitos contra o meio ambiente? Lembrando que o titular desse direito, quem que é? O meio ambiente tem personalidade jurídica para entrar com uma ação representando ele mesmo? Quem que é o titular desse direito? A representação desse direito é o Ministério Público, quem vai representar. Mas em nome de quem? Da coletividade. Ok? Se porventura uma ação lá pleitear algum direito específico ao meio ambiente, o que vai, estará se buscando, então, é a proteção da coletividade. Tranquilo? Então vamos colocar aí, ó. Titular do direito lei E aqui nós vamos ver, então, que aqui nós teremos sanções de natureza. De natureza administrativa e sanções de natureza penal. Quando nós falarmos em sanção de natureza administrativa, nós estamos falando do quê? Qual que é o poder que possui a administração pública de condicionar, limitar? Regular o exercício de atividades de direitos públicos. Qual que é o nome desse poder? Poder de polícia. Então, quando nós falarmos em sanção de natureza administrativa, nós estaremos tratando do poder de polícia da administração pública. E quando nós falarmos natureza penal, aí é do direito de punir, né? Direito de punir. É o ius puniendi do Estado. Aqui nós teremos natureza administrativa e aqui nós teremos natureza penal. Aqui nós teremos os procedimentos. administrativos. Aqui nós teremos as ações penais. Por quê? Quem pode fazer jurisdição penal no Brasil? Somente o poder somente o poder judiciário. Então aqui, ó, será o poder Judiciário. E aqui não esqueça que você já sabe que o Poder Judiciário sempre poderá fazer, sendo obrigado a se contentar com uma decisão administrativa, mas aqui também nós teremos a figura da administração pública. Então, voltando, foi bem devagarzinho. A Lei 9.605, ela dispõe sobre as sanções, naturezas penais e administrativas, no que tange aos atos lesivos contra o meio ambiente. Ela estabelece que o titular desse direito é a coletividade e o protetor desse direito. Podemos colocar essa palavra aqui? E o protetor desse direito na esfera judicial. É o Ministério Público. Tanto é que todas as ações que correrem aqui no âmbito de defesa de questões criminais se darão por ação. Ação Pública incondicionada. Ação penal pública incondicionada. Todas, todas, pode já todas, a própria lei fala, todas as ações de natureza criminal, com crimes contra o meio ambiente, são de natureza pública. E o titular, então, das ações, titular da ação é o Ministério Público. A de natureza administrativa é o poder de polícia da administração pública. E aí ela pode estabelecer multas, ela pode estabelecer outras penalizações, que nós veremos aqui um pouco. E na esfera judicial? Só mais uma perguntinha, antes de nós sairmos. Na esfera administrativa, quem poderá ser condenado? A pessoa física e a pessoa jurídica. Na esfera penal. A pessoa física e a pessoa jurídica. Não esquece que não tem essa necessidade de dupla imputação. Vamos lá? Daqui 10 minutinhos a gente volta? Pode ser, eu vou aproveitar para ganhar um tempo aqui. Então vamos continuar aqui, pessoal. Vamos lá. O artigo 6 º ele fala sobre a aplicação. Gente, a lei ela vai tratar, regular, tudo que diz respeito, então, à aplicação de sanções e penalidades administrativas e criminais na esfera do procedimento administrativo e na esfera do processo criminal. Então, aqui nós temos que distinguir duas coisas. De um lado, é a punição que a pessoa física ou a pessoa jurídica está recebendo por ser punido pela administração pública. Aqui, tendo em vista a aplicação dessa sanção de natureza administrativa. Não esqueça que as instâncias elas são independentes. Não é porque eu cometi, um, que eu fui punido na esfera administrativa. Que eu não poderei ser punido na esfera penal, nem na esfera civil. As instâncias, elas são independentes. Eu estou percebendo. Eu, eu, né? Você vai colocar ali? Ok, um remedinho, pessoal. Então, não, embora você. A maioria aqui ainda não teve aula de processo penal. Aqui, nós vamos ter, então. Penalização na esfera administrativa, penalização na esfera civil, penalização na esfera criminal. É claro que só será penalizado na esfera criminal se aquela conduta estiver definida como crime. Alguém só poderá responder por uma conduta na esfera criminal se uma lei anterior tiver definida aquela conduta como crime. Então essa lei aqui, daqui um pouquinho, ela vai trazer algumas espécies de crime. Então ela vai criar as condutas que são criminosas. E não é porque essas condutas são criminosas que elas estarão isentas na esfera administrativa. É óbvio que a administrativa. Por que ela não trata aqui a questão da civil? Porque a esfera civil, quem vai entrar, ela é o código regulado pelo Código Civil. Ok? Então aqui, o que, que interessa para nós? A esfera administrativa, porque ela é cobrada pela administração pública. Ela é um valor que vai se reverter para a coletividade, pela administração pública. E a esfera criminal, porque eu tenho que saber quais condutas que, se eu cometer, eu serei passível de receber uma pena do Estado. Será que se eu cuspir para cima, isso é um crime? E aí, cuspir para cima é crime? Vamos pegar uma coisa mais palpável? Trair a esposa ou o esposo é crime? É certo? Pode ser um ilícito moral. Mas é um ilícito criminal? Não é. Então, eu posso responder na esfera civil se a pessoa que foi traída entrar com uma ação por indenização por danos morais. Eu vou. Pagar por isso? Pagarei. Se for crime, eu poderei responder por, esse, por essa conduta lá no Poder Judiciário, o juiz lá me, me, me julgando? Se for crime, sim. Então, nem todas as condutas vedadas aqui serão crimes. Mas para ser crime, terá que estar definido em lei. Não existe crime sem prévia combinação legal. Se a lei, em sentido estrito, lei mesmo, ordinária, não criar conduta criminosa, eu não poderei ser responsabilizado e nem penalizado por aquela conduta, na esfera criminal. OK? Então aqui, o artigo 6º, ele fala sobre de que forma que se dá a aplicação da pena. Que pena? Pelas condutas Pessoal, nós estamos falando das condutas que violem, que causem degradação, que tragam prejuízo ao meio ambiente. A conduta é sempre omissiva ou comissiva. Nós já superamos isso. Não pense que é só o ato de fazer. O ato de não fazer, quando eu tinha obrigação de fazer, também configura uma conduta criminosa na espécie omissiva omissão. Se eu sou, por exemplo, lá o, o a pessoa que está tomando conta do parque e eu estou vendo a pessoa colocar fogo e eu não faço nada, vai, por favor, se eu sou segurança do parque, eu estou vendo um cara com fósforo botando fogo, eu não posso ir lá e derrubar aquele cara e prender ele, por exemplo. Como que se dá então essa, como que o juiz impõe e grada essa multa? Como que ele chega nos valores, por exemplo, de uma multa, na quantidade de tempo que ele vai ficar preso. Porque quando vocês forem instalar o um processo penal, vocês verão que toda conduta criminosa, ela vai ter uma pena subsequente. E a pena sempre parte do mínimo para o máximo. Por exemplo, pena de três meses a três anos. Todo, todo juiz, quando vai penalizar uma pessoa, ele tem que partir do mínimo. Ele não pode começar do máximo. E aí ele vai fazer o que a doutrina chama de dosimetria da pena. Ele vai aferir as condições do agente, da conduta, do reflexo na sociedade, qual foi se o dano foi reparado, a repercussão daquele fato, e aí ele vai aumentando essa pena, mas partindo sempre do Mínimo. Existem situações que vão atenuar a pena dessa pessoa, ou seja, que vão abrandar. Lá no processo penal, por exemplo, a confissão da pessoa, se a pessoa confessou lá para o juiz, falou, olha, doutor, realmente eu matei fulano, ela vai fazer com que lá na dosimetria da pena o juiz vai, olha, tendo em vista que o, que o Pedro reconheceu que cometeu o crime, então essa confissão dele, espontânea, né, tendo em vista esse fato, diminuiu sua pena em seis meses, por exemplo. Por quê? Porque ele contribuiu com o poder judiciário para resolver o, aquele crime. E existem situações que vão agravar a pena, que vão fazer com que a pena tenha uma repercussão maior. Porque são é, situações que entende a lei que a pessoa não deveria fazer, que é mais ainda desprezível fazer aquela conduta. Tem situações aqui que a gente fala, nossa, mas isso agrava a pena, para cometer o crime durante a noite. Cometer o crime nos finais de semana e feriados, por exemplo. Cometeu o crime durante o período de defeso, lá dos peixes, não pode, não pode é, fazer. Então tem situações, é, a branda, aqui nós vamos ver depois, se a pessoa tem baixa instrução escolar. Tem aquele cara que é roceirão, que foi criado na roça, ele não está nem sabendo que se ele matar aquela onça, ele vai, morrer, ele vai poder ser preso. Para ele, sempre foi assim. Apareceu lá uma, um, um porco-espinho, vou matar para comer a carne, é gostosa. Então a lei traz situações, primeiro para impor e depois situações que vão abrandar a pena ou aumentar a pena da pessoa. Então, para a imposição e agradação. O que, que deverá ser analisado? Primeira coisa, a gravidade do fato. O juiz vai ter que analisar se aquele fato que ele cometeu é de uma gravidade maior ou menor. E aí, o parâmetro que vai servir para o juiz, muitas vezes, é o bom senso. Porque, olha o que, que a lei fala: tão somente que lá no artigo 6 ela fala assim, ó. a gravidade do fato, tendo em vista os motivos da infração e suas consequências para a saúde pública e para o meio ambiente. Isso é muito amplo. Então, na, no caso concreto, o juiz vai fazer o que? Aquele balanceamento, ele vai analisar qual foi a repercussão desse fato. Foi grave? Por exemplo, desastre de Mariana. Foi grave? Foi muito grave, foi gravíssimo. Teve morte, por exemplo, não teve morte. Expôs as pessoas à doença. Teve reflexos, por exemplo, na cidade, por exemplo, a contaminação de um rio. As pessoas passaram sede, teve que se contratar caminhões de água para distribuir água para as pessoas. Uma empresa que está lá explodindo a montanha, caiu detritos lá nas casas, pessoas que tiveram que sair de suas próprias casas. Ou elas ficaram no interior de suas casas. Alguém foi atingido por uma pedra, alguém morreu. E isso é a gravidade do fato. Antecedentes do infrator: será que esse infrator ele tem um histórico de cometer crimes contra o meio ambiente? Será que ele é reincidente? Será que ele mesmo, é, depois de várias penalizações, ele continua cometendo os mesmos erros? Não esquece a pena, ela tem, ela tem finalidade pedagógica, mas ela também tem finalidade punitiva. Se você não está aprendendo com a pena, nós vamos aumentar essa pena para ver se dói no seu bolso, pelo menos, se dói na sua liberdade de locomoção. Se você a primeira vez foi pedantizado em dois anos, passou os dois anos, fez a mesma coisa, meu filho, você não aprendeu? A próxima vai ser quatro. Não aprendeu de novo? A próxima vai ser oito. Por que é que nós já temos que falar em reincidência? Mas cuidado que a lei fala que em reincidência específica, tá? Porque ela fala em questão. Olha o que, que ela fala: antecedentes do infrator quanto ao cumprimento da legislação de interesse a. Ah. Mental. Se o cara já matou alguém, respondeu lá por um homicídio, por latrocínio, por estupro, não tem relação com a atividade dele aqui no meio ambiente. Então não se considera reincidência. Ok? E aí a, a, a gradação da pena dele vai ser menor do que aquela que seria de um reincidente da mesma conduta. Tranquilo? E a situação. Oi. Aí tem duas tem duas doutrinas tem doutrina que fala que reincidência específica é aquela só do mesmo crime e que acho que e tem doutrina que fala que que, que a, a, a reincidência específica é aquela de mesma natureza por exemplo crimes contra o patrimônio Okay? Aí nós vamos ter que analisar o caso concreto, tentar verificar o que a banca está querendo para você achar o, o sentido da prova. Mas geralmente não cai em questões objetivas, questões que têm mais de uma doutrina. Aí cai em questões subjetivas. Aí você vai explicar as duas vertentes. Mas aqui você pode colocar que seria esta essa reincidência específica, mas é uma específica não tão específica porque ela já me mostrou o que essa especificidade não diz respeito à pena em si, mas diz respeito à legislação, do meio ambiente. Então aqui seria uma específica mais ampla. Aqui não tem dúvida, ela foi, ela falou, Você que ela falou aqui, por exemplo, ó. a antecedência do infrator quanto ao cumprimento da legislação de interesse ambiental. Então, ficou mais amplo para mim. Ele não falou que é específica do crime ou da conduta. E a terceira situação econômica do infrator é óbvio. Não adianta a aplicação de uma pena cuja cujo efeito no bolso da pessoa vai ser irrisório, até que nós vamos ver que essa, que essa pena aqui ela tem limite. Olha o que é que fala aqui que ela será de 1 a 360 salários mínimos. 360 salários mínimos hoje é mais ou menos, tá? 400 mil reais. Para Vale do Rio Doce. Para Vale do Rio Doce, que tem patrimônio é em 200 bilhões de reais. 400 mil reais é alguma coisa? É irrisório. Não vai gerar o efeito que a Constituição. E que a lei quer. Então a própria lei ela já traz a possibilidade aqui de o um juiz aumentar. De o um juiz até triplicar esse valor. Para algumas situações ainda vai ser ineficaz, mas não teria como ficar tão aberto. Aí, onde que vai se buscar o valor maior? No ressarcimento. Quando a perícia constatar o valor, mais ou menos. Dos danos, e aí, o juiz vai ter um né, uma valor pessoal. Vocês não estão achando quem está fazendo os cálculos lá daqueles prejuízos de Mariana que é o juiz, não? Né? O juiz não tem, não é contador, não. Ele não tem conhecimento para fazer esses cálculos. Isso é perícia técnica especializada. Tá? De repente, feita por cinco consultorias, até porque ele então tem as pessoas que têm interesse. Pode ser que o MP anexou uma, por exemplo, de... cujo valor deu 20 bilhões, a empresa lá colocou uma que dá 2 bilhões, aí o juiz remeteu para um cálculo judicial. Porque não tem como ele saber, ele vai decidir com base em estudos técnico. É a pessoa que sabe que vai falar para ele quanto é. Ok? Situação econômica do infrator. Onde está isso? Artigo 6. Ele fala. E as penas restritivas de direito. aqui, temos pena restritiva de direito, pena privativa de liberdade. Vocês têm conhecimento quanto a isso, né? Porque aqui precisa de um pouquinho de conhecimento lá do processo penal. Pena restritiva de direitos é aquela que não vai afetar o meu, a minha liberdade de, né? de ficar livre. Eu não vou ficar preso em nenhum lugar. A pena privativa de liberdade. Ela pode ser por prisão simples, que é a detenção ou reclusão. Eu vou ficar em estabelecimentos penais, em regra. Vou ficar preso. E as penas privativas, recetivas de direitos, são penas mais brandas, em que eu não tenho né, a perda do, do meu direito de locomoção livre. Eu não vou ficar em nenhuma unidade prisional, em regra. Então, aqui no âmbito dos crimes contra o meio ambiente, ela prevê a possibilidade de penas restritivas de direitos. E informa que elas podem ser aplicadas de formas autônomas, sozinhas, e podem substituir também as privativas de liberdade. Quando que elas vão substituir as penas privativas de liberdade? Pessoal, quem substitui? O juiz. Quem vai substituir? O juiz, lá no caso concreto. Quando? Quando o crime for culposo. Quando a pena privativa de liberdade for inferior a quatro anos. Quando a pena privativa de liberdade for inferior a quatro anos. a então, senhora, em vez de deixar você preso lá no semiaberto, eu vou trocar. Por uma prestação de serviços à comunidade. Ou por uma prestação de serviços à comunidade e pela suspensão parcial das suas atividades. É o juiz que vai decidir. Então quem vai ter que motivar e explicar isso não é você. Você não precisa saber o porquê. Você só precisa saber que a lei define isso. Eu vejo aqui uma grande preocupação de vocês em entender como que vai acontecer na prática. Não preocupa. Você não é o juiz, você não é o servidor que vai aplicar isso lá. Só entende o que a lei fala. Então vocês vão perder tempo tentando buscar informações inúteis, que não vão cair para vocês lá no concurso. Então, ah, e a outra hipótese é quando as condições, quando, os, quando o juiz verificar que naquele caso é melhor ele, ele alterar essa pena privativa de liberdade por uma pena restritiva de direito. Olha o que, que fala a lei aqui. Eu não ia colocar esse texto aqui todo, né? mas está lá no, no inciso 2 do artigo 7º. Quando a culpabilidade, os antecedentes, a conduta social e a personalidade do condenado, bem como os motivos e as circunstâncias do crime, indicarem que a substituição seja suficiente para efeitos de reprovação, e prevenção do crime. Porque aqui, na verdade, o que está se buscando é o juiz identificar que aquela pessoa não é uma pessoa criminosa. Pessoal, nem todo mundo que comete um crime é uma pessoa criminosa. Eu tenho uma tia mesmo que respondeu a um processo, um processo criminal ambiental. Eles tinham uma fazenda e próximo à casa dela, desmatou um monte de plantas. Um belo dia chegou o fiscal lá e descobriu que era aquelas plantas eram plantas raras. Coitada. Pagou uma multa bem cara, teve que criar um parque lá de preservação ambiental, ficou ainda cinco anos respondendo por isso. Assim, ela não era uma criminosa, mas ela acabou cometendo um ilícito criminal. Ela nem sabia que aquela planta era uma planta rara. E aí cortou tudo, ok? Então o Juiz tem que ter o bom senso, faz assim: não, gente, você quer é, por exemplo, é uma dona de casa. Para que que eu vou colocar na cadeia? Um antecedente dessa mulher, as circunstâncias do fato que aconteceu. Ela nem sabia que estava cometendo um crime. E as penas restritivas de direito, quais são elas? Prestação de serviços à comunidade. Isso aqui, lá no processo penal, você já vê tudo. Tá? Prestação de. Mas o nome ajuda. Prestação de serviços à comunidade. Se você quiser aprofundar um pouquinho, está lá no artigo 9 da Lei 9605 interdição temporária de direitos, está lá no artigo 10. A própria lei fala que essa interdição temporária de direitos, ela poderá ser de até cinco anos para crimes dolosos e de até três anos para crimes culposos. Ah, professor, então quer dizer que tem algumas condutas criminosas aqui que serão também enquadradas como crimes culposos? Tem. Nós veremos que nem... a maioria é doloso, mas tem alguns que existem... De forma dolosa e de forma culposa. Por exemplo, jogou um palito de fósforo. Eu não queria botar fogo na mata, mas eu joguei, por minha negligência, o um toco de cigarro. Eu não queria botar fogo, mas eu peguei meu toco e joguei. Eu fui negligente. Eu não tive o zelo necessário para evitar a ocorrência da queimada. Então, isso foi uma culpa. Se deu através de qual elemento? Nesse caso aqui, a minha negligência. Não é porque eu não quis que eu não vou ser penalizado. Embora, pessoal, lá você vai ver, quando você começar a dar o processo penal, que, as, que os crimes, eles são, em regra, dolosos. Você tem que querer ou assumir o risco daquilo. Mas existe algumas espécies que são culposas. Por exemplo, há ah, estupro culposo. Você acha que você comete estupro sem querer? Tem até uma de. Teve até uma polêmica de alguém que falou uma vez aí do estupro culposo e deu na mídia e virou, né? Vou baixar a cota. É, então, interdição temporária. Isso não precisa explicar o que é isso não, né? interdição. O que é interditar? Não precisa, né? Vamos lá. Suspensão parcial ou total das atividades. Aí eu estou tentando colocar aqui, aqui está no artigo 10, 11, 12 e 13, tá? Suspensão parcial ou total das atividades, ela vai se dar em regra quando houver desobediência... As determinações legais. A lei manda fazer de alguma forma, e a pessoa vai lá e faz de outra forma. Então, o que, que o juiz vai aplicar? Suspensão parcial da atividade. Uai, você não está seguindo o que a lei determina? Prestação pecuniária. O que, que é isso? Dinheiro. Você vai pagar. Definida pelo juiz. De 1 a 360 salários mínimos. E o último recolhimento domiciliar, o que é isso? Ficar em casa. Você não pode sair, por exemplo, final de semana, você não pode ir a determinados lugares, o juiz que vai definir. As condições do seu recolhimento domiciliar serão definidas pelo juiz. Atenuante está no artigo 14, agravante está no artigo 15. Vamos dar uma olhadinha rapidinha. Pessoal, sabe que a lei não dá para ler tudo, né? Onde você vai ler a lei? Na sua casa, no conforto da sua escrivania. Não dá para passar tudo aqui. Aqui eu estou tentando colocar para você o que é mais importante. Tranquilo? Olha aqui as atenuantes. Está no artigo 14. Baixo grau de instrução ou escolaridade do agente. Isso faz com que a pena se abrande, fique menor. Porque a pessoa nem sabia daquilo, ela é um coitado, né? Não tinha conhecimento do se devia ou devia fazer aquilo. Dois, arrependimento do infrator, manifestado pela espontânea reparação do dano ou limitação significativa da degradação ambiental causada. Cuidado, não é o um mero arrependimento, não, tá? É arrepender e ir lá e fazer alguma coisa. Nossa, eu. Ou seja, eu desmatei tudo aqui, ó. Arrependi. O juiz não vai convencer, gente. Isso não. Você tem que ir lá e plantar de novo. Fazer alguma coisa. Mostrar para o juiz que você buscou né, corrigir o seu erro. Três. Comunicação prévia pelo agente do perigo iminente de degradação ambiental. Você comunicar. Aquela conduta que você fez. Por exemplo, você colocou um fogo, fala assim: pessoal, tá pegando fogo, vamos sair daqui todo mundo. Quatro, colaboração com os agentes encarregados da vigilância e do controle ambiental. E o artigo 15, ele traz as agravantes. O que, que é isso? Situações que agravam a pena que vai fazer com que aquela conduta que você fez tenha uma reprovação maior. E aí, ele traz inúmeras situações. Ah, no caso de reincidência, é, no caso de quando você comete para obter vantagem pecuniária, alguém falou: se eu te dou mil reais, você colocar fogo lá. Olha, eu estou querendo fazer, sei lá, plantá-la naquela. Só tem mato, já tem planta nativa, e eu estou doido para fazer uma safra de soja. Tem como? Você vai botar fogo para mim? Aí tem 100 mil reais. Eu boto. Claro que quem mandou vai responder e que quem cometeu vai responder. Ok? Fechou. Quem respondeu vai ter essa gravante, porque teve o quê? Obteve vantagem pecuniária. Mas, aquele que age coagindo outro em pré-execução material da infração. C afetando ou expondo a perigo de maneira grave a saúde pública ou meio ambiente. Concorrendo para danos à propriedade alheia. Atingindo áreas de unidades de conservação. Atingindo áreas urbanas ou assentamentos humanos. Em período de defeso, a fauna. O que é defeso? Quando está proibido, tá? geralmente é na época que eles estão na época de procriar. Ok? Aos domingos ou feriados. Por que, que domingo ou feriado você acha que entrou aqui? Tem menor vigilância. Então você está aproveitando da incapacidade administrativa para cometer o seu ilícito. É, à noite, mesma coisa. Em épocas de seca ou inundações. No interior do espaço territorial especialmente protegido. Com emprego de métodos cruéis para abates ou captura de animais. Mediante fraude ou abuso de confiança. Mediante abuso do direito de licença, permissão ou autorização ambiental. No interesse de pessoa jurídica mantida, total ou parcialmente, por verbas públicas. Que ela está pegando o dinheiro público e está lá desmatando o meio ambiente. Atingindo espécies ameaçadas, listadas em relatórios oficiais das autoridades competentes. Facilitada por funcionário público no exercício de suas funções. Cuidado, o funcionário público comete o crime e agrava a sua pena também no seu crime. Tá bom? Fechou? O funcionário público cometeu o crime, novamente aqui um pouquinho ali na frente. E o crime contra a administração ambiental e você também cometeu o crime. Ou contra a fauna, ou contra a flora, ou crime contra né, de poluição. Ele cometeu e você também cometeu. ah que mais? São esses. Ok? Pessoal, não dá para escrever tudo aqui, é muita coisa. Essa matéria que mesmo se for numa faculdade, você vai ter dois meses estudando nela, que nós estamos vendo em um dia. Multa. <laughs> A multa, ela é calculada segundo os critérios do Código Penal. Está onde? Lá no artigo 18. Se for ineficaz, poderá ser aumentada até três vezes. Quem vai aumentar? O juiz. Quem que vai constatar o valor dessa multa? Uma perícia do dano ambiental. Está lá no artigo 19. O juiz não tem como saber. Vai, eu vou multar com base no prejuízo que você causou. Eu não sei quanto que foi o prejuízo. Estou olhando para aquela planta ali. Você é juiz. Você tem capacidade de saber qual que vai ser o valor que, foi re... que vai ser a reparação daquilo? Não, aí você não é dessa área. Aí a perícia vai fazer. E essa sentença penal condenatória, ela vai estabelecer o valor mínimo de... Pode, né? O valor mínimo da... Reparação, está lá no artigo 20. Lembrando que, pessoal, isso aqui é uma regra. Nas sentenças penais, os juízes podem já definir o valor da reparação mínima. Você bateu na mulher, respondeu a Lei Maria da Penha, no próprio processo lá que corre lá perante o juizado, do juizado lá dos crimes em ambiente doméstico, o juiz vai estabelecer uma indenização para ela. Okay? Uma dorzinha de cabeça aqui persistente. Tô tomando remédio que vê se passa. Tranquilo, pessoal? Outra coisa: a apreensão do produto e instrumento da infração administrativa ou do crime. Vamos supor que você. Vamos primeiro pensar aqui no processo penal. Você cometeu um, um crime de tra, tráfico de drogas, por exemplo. O que, que o direito penal fala? Que o instrumento que você utilizou para o cometimento desse crime, um carro, por exemplo, ele vai ser perdido. Se você usou esse carro para fazer vendas de drogas, para ir buscar droga, vender em outro ponto, o juiz vai determinar a perda desse bem. E aí esse bem vai ser revertido para a União, para os Estados. Por isso que você vê, por exemplo, já viram aí as Evoks, pintadas com os negócios da Polícia Civil? Você acha que a administração pública comprou aquele Evoque? Uma Dodge Roja, como é que é? Dodge Ram, já viu? Essa eu nunca vi não, viu? Ok, pessoal. Dodge Ram lá, ó, pensa aí, você acha que a polícia civil vai priorizar a compra de um veículo desse? Não tem como pagar 400 mil reais num carro desse. Ela vai comprar no máximo um pouco, né, um valor um pouco mais baixo. Então, assim, há perda desse bem. Quando a lei vem falar sobre essa apreensão desse produto e do instrumento da infração administrativa ou do crime, é isso que ele está falando. O que, que vai acontecer aqui? Aí ele vem tratar. Concorda que é crimes contra o meio ambiente? Então, algumas vezes serão apreendidos papagaios. O cara está indo para a China e aí, quando se abriu a mala dele, tinha 200 papagaios lá dentro. Ele ia vender lá na China. Isso é crime? Crime contra a fauna. Daqui um pouco nós vamos ver. É crime. O que, é que vai ser feito com esses papagaios? Esses 200 papagaios que estavam na mala? Vai matar? Vai doar? Vai dar Papai Noel? Vai fazer o que com elas? A lei tratou isso. Se for animal, a prioridade é retorná-los para o habitat natural. Mas se não for possível, até porque de repente esses animais nem conseguem mais viver no meio natural deles. É, vamos supor que é uma, uma, uma como é que chama aquilo? Papagaio grandão? Arara, papagaio grandão. A dor de cabeça está me deixando meio, meio doido, Estou até falando baixinho aqui, não sei se vocês perceberam. Então, se for animal, ó. Se não tiver como mais retorná-lo para o habitat natural dele, até porque ele não vai se adaptar mais. Onde que vai? Serão entregues a zoológicos, fundações ou entidades assemelhadas. Mas a prioridade a prioridade será sempre o habitat natural. Prioridade. A prioridade sua é virar delegado da Polícia Federal. Mas se virar de delegado da Polícia Civil também, você até recebe de bom grado. Recebe? Amém? Amém! Não é? Se for produtos perecíveis ou madeiras, elas serão avaliadas e doadas a instituições científicas, hospitalares ou penais. Ou assemelhadas. Então, se forem produtos perecíveis ou madeiras perecíveis é o que se perde, tá? Ou madeiras avaliadas e doadas a instituições científicas, hospitalares, penais, etc. Se forem produtos não perecíveis da fauna que não se perde rapidamente, eles serão destruídos ou doados a instituições científicas, culturais, ou educacionais, destruídos ou doados a instituições científicas, culturais ou educacionais. E os instrumentos do crime, aquilo que eu usei para cometer o crime? O carro, a arma, o machado, a faca, eles serão descaracterizados por reciclagem e posteriormente vendidos. Por que descaracterizados? Porque ninguém vai querer comprar isso, uai. Ok, descaracterizados por reciclagem e posteriormente serão vendidos. Continuando ali: Penas aplicáveis às pessoas jurídicas. E aí eu coloquei duas observações aqui importantes: o artigo 4 e o artigo 24. O artigo 4 fala sobre a desconsideração da pessoa jurídica é aquilo que o juiz vai deixar de considerar essa pessoa e vai punir as pessoas físicas. O juiz desconsidera a personalidade jurídica e vai punir as pessoas físicas. Quando lá o artigo 4, 4 ele fala que na situação em que a personalidade jurídica for um obstáculo para o ressarcimento ao dano. Nesse, pessoal, claro que o juiz vai ter que fundamentar a decisão dele. Senão a pessoa vai recorrer, né? Então, outra coisa. O artigo 24 estabelece a possibilidade da liquidação forçada da pessoa jurídica. Ó, oh, balbal, acabou. Não tem que querer, não. E como regra geral, quais são as penas? Multa, as penas restritivas de direito e as penas de prestação de serviços a. Comunidade. Fechou? As restritivas de direitos podem ser suspensão total ou parcial das suas atividades? Quando, quando houver desobediência à legislação. O juiz percebeu que a pessoa jurídica não está seguindo as determinações regulamentares da lei ou dos regulamentos, do decreto. O que, que ele vai aplicar para essa pessoa? Uma pena restritiva de direito na modalidade suspensão. Aí o juiz vai verificar se é total ou parcial das atividades. Outra espécie, pessoal, aqui são gêneros, tá? Aqui são as espécies. Outra espécie de pena restritiva de direito que o juiz poderá aplicar é a interdição temporária. Quando que o juiz vai determinar isso aqui? Quando houver ausência de autorização. Fala assim, olha, cadê o documento? O Alvará que está autorizando você retirar essa madeira daí? Ai, perdeu. Perdeu? A pessoa está mentindo, você percebeu, né? Ninguém é obrigado a produzir prova contra si mesmo. Ninguém. Isso é um direito constitucional. Sumiu. Você pode mentir para se defender? Você sabia que você pode mentir para se defender? Você sabe, né? Você pode mentir para se defender. Não tem problema. não precisa falar a verdade. A testemunha tem que falar a verdade. Você não crime, você não comete crime de falso testemunho quando você está sendo investigado. Pode mentir à vontade. Ok? Então aqui, ó. se você não tiver o documento que habilite ao exercício dessa atividade, ela será interditada. E aí, pode ser que depois ela seja retornada? Pode, se você ir lá na administração pública, conseguir os alvarás de funcionamento, juntar no processo e falar: Olha, excelência, eu vou requerer então a suspensão da interdição, tendo em vista que eu estou comprovando aqui o alvará. O juiz pode definir para suspensão da interdição ou cancelamento da interdição. E a outra pena restritiva de direita aplicável à pessoa jurídica. É a proibição de contratar com o poder público. Proibição. As licitações, gente. Proibição de contratar com o poder público. Você não pode fazer negócios mais com o poder público. De quanto tempo? Até 10 anos. Por até 10 anos. O juiz também poderá aplicar pena de prestação de serviço. Cuidado com essa, ó. Quem não estudou jamais vai imaginar que uma pessoa jurídica poderá ser penalizada com prestação de serviço à comunidade. Como assim que eu vou prestar serviço à comunidade sendo pessoa jurídica? Ela não vai lá no hospital trabalhar. Cuidado, tá? Quem não leu a lei e está indo na sorte é essa daqui, ó. Porque ele jamais vai pensar que é possível prestação de serviço à comunidade. Como que vai dar? custeio de programas e de projetos ambientais. Aqui ela vai ter uma, uma perspectiva diferente. Não é a pessoa ir lá ela mesma com o serviço dela. Ela vai a empresa vai custear que outra faça isso. Ela vai dar o din din. Execução de obras de recuperação de reparação do que foi de problemas ambientais. Assim, olha, eu estou condenando a você reparar. Você tem 5 mil funcionários e pega 200 funcionários e vai lá reparar aquele dano que foi sofrido. Manutenção de espaços públicos. O juiz determinou que a praça pública seja mantida pela empresa que cometeu aqui o, criminal, o, ilícito, ilícito, criminal, né? o ilícito criminal ambiental. Manutenção de espaços públicos. E por último, contribuições a entidades ambientais ou culturais. Você vai ser o patrocinador. Ok? Então, cuidado com esse pega aqui. Ó. Fechou? Então vamos continuar aqui. Falamos, falamos, falamos. Olha o que eu falei, ó. Artigo 26. Vou só ler aqui porque nós já falamos. Nas infrações penais previstas nesta lei, a ação penal é pública incondicionada. A ação, artigo 26. Nas infrações penais previstas nesta lei, a ação penal é pública incondicionada. O artigo 27. Ele traz a possibilidade da transação penal. Vocês não estão com a lei aí, não, né? Não? O artigo 27, então, ele traz a possibilidade de realização de transação penal. O que é transação penal? É já lá do processo penal. Aí é eu tentar dar aula de processo penal. Mas a transação penal é o acordo que você faz com o membro do titular da ação. Que é o promotor, para que ele deixe de oferecer denúncia. Ok? Porque as, aí eu, as ações né, públicas elas se iniciam por denúncias. O documento é esse. Denúncia. A transação penal é a possibilidade de você, o infrator, Conversar com o titular da ação, que é o promotor, e ele te impor algumas condições que, se você cumprir, ele vai deixar de apresentar a ação penal contra você. Entenda só isso. É possível isso, então, no âmbito dos crimes ambientais? É possível. Ok? Aí você vai dar uma no artigo 27, que ele vai te trazer referência à Lei 9099 de 95, que é a Lei dos Crimes de Menor Potenciais Ofensivos. Só é possível a transação penal. E vamos mais. É possível também a suspensão condicional do processo. Pessoal, aí são institutos do processo penal. Aí, eu vou falar para você que é possível, e lá no processo penal vai te falar o que, que é isso. Então, artigo 28, suspensão condicional do processo. Ele estabelece essa possibilidade. Quando? Que ele fala, as disposições do artigo 89 da lei 9.099 aplicam-se aos crimes de menor potencial ofensivos. Nesta lei, Ok? O que, que são crimes de menor potencial ofensivo que traz lá a Lei 9099? O que, que o artigo 89 fala? Ele fala que nos crimes em que a pena mínima combinada for igual ou inferior a um ano, poderá o Ministério Público, ao oferecer denúncia, propor suspensão do processo por dois a quatro anos. Aqui na suspensão condicional do processo, o Ministério Público ofereceu denúncia. E esse acordo vai ser feito após o oferecimento da denúncia. Na transação penal, ele sequer ofereceu denúncia. Então é um acordo feito entre você e o promotor. Você e o procurador da República. E ele fala assim: olha, então se você fizer tudo isso que está aqui, eu vou informar para o juiz que você fez e aí está enchita a sua punibilidade. Na suspensão do processo. Ele já ofereceu denúncia e lá dentro do processo vocês dois fazem um acordo. ok? Ah. Não, suspensão condicional do processo, né? A pena de a, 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 o crime de menor potencial ofensivo ele não é isso até um ano, é até aquele de dois anos. Acumulado com a pena de multa. Que assim, eu já não estou querendo ir lá no processo penal, não, mas. Porque, gente, é, os crimes de menor potencial ofensivo, nem todos eles podem estar sujeitos à suspensão condicional do processo. Isso aqui é só uma particularidade desse artigo. Lá, quando você foi estudar a Lei 9.099 que trata dos juizados especiais cíveis e criminais, você vai ver que crime de menor potencial ofensivo é aquele cujo, cuja pena não é superior a dois anos, acumulada com pena de multa. Aí já é a informação lá da Lei nº 9.099. Ok? Aí você lê as particularidades que estão tá aí no artigo 28. Tem inciso 1, 2, 3, 4 e 5. Essa parte aqui processual da lei tem alguma dúvida? Que nós vamos entrar nos crimes. E aí, crime, galera, é tentar decorar. Não tem muito, não tem como eu. Nem código penal lá, quando você vai verificar, você vai vir lá matar alguém. Só que aqui vai falar. Aqui ele traz primeiro os crimes contra o meio ambiente e ele classifica crimes contra a fauna. O que, que é fauna? Vamos deixar aqui para a gente saber o que, que ele vai estar tá falando. O que, que é fauna? Os animais. Quando ele falar crimes contra a flora, o que, que ele vai estar tá falando? Sobre as plantas. Ok? Então, primeiro, ele traz aqui sete, sete condutas criminosas contra os animais. E aí, vamos ler aqui. O artigo 29, ele fala matar, perseguir, caçar. Apanhar, utilizar espécimes da fauna silvestre nativos ou em rota migratória sem a devida permissão, licença ou autorização de autoridade competente ou em desacordo com a obtida. Ou seja, ele obteve autorização, mas está fazendo isso de forma errada, diferente. Aí vem que pena... Detenção de seis meses a um ano e multa. Eu percebi que tem questões que cobram até as penas. Mas eu percebi também que todas que cobravam a pena, você matava a pena porque a resposta era outra. Mas, hum, então você, por eliminação. Gente, eu não vou mentir para vocês, se cair pena aqui, eu não sei não. Você está achando que eu sei essas penas aqui na minha cabeça? Nem, nem na morte. E nem digo para vocês ficarem perdendo tempo. Perdeu um dia inteiro para tentar decorar aqui. 30 penas. É loucura. É loucura de quem faz a prova, é loucura do professor que tenta colocar isso na cabeça de vocês. Ah, depois, o artigo. Esse daqui, pessoal, ele só tem na forma dolosa. Eu quero fazer algumas considerações com vocês sobre alguns pontos interessantes. Só tem na forma dolosa. Esse daqui também é um. Ele é um crime de menor potencial ofensivo. Anota aí, crime de menor potencial ofensivo. Forma dolosa, então não existe ele na forma culposa, ok? Ah, o parágrafo sexto desse, ele tem uma ressalva interessantíssima que eu, a meu ponto de vista pode ser um pega. O parágrafo 6º fala que as disposições deste artigo não se aplicam aos atos de pesca. Porque os atos de pesca vão ter um tratamento específico. Ok? Cuidado. Porque se eu estou até vendo a questão, inclusive nos atos de pesca. Pé. Ok? Não se aplicam aos atos de pesca. Artigo 30, ele traz o um segundo crime. Exportar. Para o exterior, peles e couros de anfíbios e répteis em bruto, sem autorização da autoridade ambiental competente. Ok? Pena dele: reclusão de 1 a 3 anos e multa. É crime de menor potencial ofensivo? Não é crime de menor potencial ofensivo. E também só tem na forma. Dolosa. Só tem na forma. Dolosa. 31. Pode, porque eu lembro que lá em 2016 eu dei aula dessa, dessa aula. Por que, que eu faço esse aqui com vocês? Da Polícia Civil. E eles falaram que os crimes lá contra as pessoas... Pode procurar a prova. Que os crimes... Que os crimes daquela lei, todos eram de, cuja pena era de detenção. E pena máxima era cinco anos. Então, se eu tivesse destacado essa informação, eu até falava para você: assim, não precisa decorar todas, mas só saiba que existe pena de detenção, pena de reclusão, crime de menor potencial ofensivo, crime doloso, crime culposo. Se ele te perguntar se aquele crime pode se dar na esfera culposa o próprio conceito do crime vai te ajudar. Porque você tem uma espécie, sabe o que é uma coisa culposa? Gente, doloso é aquilo que eu assumi, não tem como, por exemplo, eu exportar um, um, um couro, se eu, tenho, se eu quero fazer comercializar o couro, como que eu vou exportar de forma culposa? Pela lógica, não tem como esse crime ser se dar na forma culposa. Uai, eu errei, eu não sabia. vai se eu errei, eu não queria exportar, eu não queria comercializar aquilo. Uma coisa vincula a outra. Por isso que a legislação não previu forma culposa. Porque não tem como isso acontecer de forma culposa. Não tem como eu querer comercializar couro para o exterior, mas sem querer. Tipo assim, mandar sem querer. Então não existe isso na forma culposa. 31. Introduzir espécime animal no país... Sem parecer técnico oficial favorável e licença expedida por autoridade competente. Detenção de três meses a um ano e multa. Lembra que eu falei que a pena ela começa no mínimo e o juiz vai aumentando? A primeira vez, três meses. Você cometeu de novo, seis meses. Se eu fosse o juiz, né? Pode ser que ele manda logo um ano para você. Três meses, seis meses, um ano, porque aí depois você vai analisar. Reincidência, reiteração, o seu comportamento que você está desvalorizando a justiça, Ué, como assim que a justiça te aplica uma pena e você não está nem aí? O não atingimento da, da natureza pedagógica do crime, porque você não aprendeu com isso. Posso te punir então, você não está aprendendo? Artigo 32. Praticar ato de abuso, maus tratos, ferir ou mutilar animais silvestres, domésticos ou domesticados, nativos ou exóticos. Essa daqui o crime geral não, daqui vamos ver um qualificado aqui embaixo. Detenção de três meses a um ano e multa. Isso é um crime de menor potencial ofensivo. Só muita atenção que uma aposta que pode cair para vocês é o parágrafo primeiro a Aquele que cuida dos cães e dos gatos. Você viu que você jogar um gato agora, você bater num gato, você está fudido, né? Porque a pena agora ela é maior. A reprovabilidade dessa conduta agora é maior. O legislador aumentou a sua pena nessa situação. Eu tenho uma amiga que se fudeu com um trem desse. <laughs> Achou na rua quatro cachorrinhos e levou para casa dela. Pediu ajuda para uma instituição lá que cuidava dos cachorros. E aí ela falou: Nossa, ficou 15 dias, não conseguiu dormir. Ela falou: Vou devolver no mesmo lugar que eu achei. A minha falou para ela: Se você colocar lá, nós vamos te denunciar para ela falou, caralho, eu tô fazendo uma ajuda agora que estou no beco sem saída. Ela teve que ficar com os cachorros. E aí ela falou pra mim, então pega os cachorros, leva aí para. Aqueles negócio amigo dos animais, aqueles negócio". Falou, então pega e leva para você. Ela falou, que jeito, eu vou te dar ração. Porque eu vou dar ração. Mas levar o cachorro não tem como, porque eu já estou com 60. E ela demorou dois meses para conseguir doar os quatro cachorros. Ela falou, se eu soubesse, eu não teria nem comentado com aquela menina, eu teria jogado na rua já e pronto. Porque depois a própria pessoa que, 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 que o negócio falou para ela, não. Se você jogar na rua, eu te denuncio. E ela tem que ficar. E aí ela tal do bem que o pai dela falou, os cachorros aqui não fica. Ou você é os cachorros, ela falou misericórdia. E agora, depois de muito publicado no Instagram, ela conseguiu o para os quatro cachorros. Olha o que fala aqui o parágrafo primeiro a. Quando se tratar de cão ou gato a pena para as condutas descritas no CAPUT, que é maltratar, né? maus tratos. Deste artigo será de reclusão de dois a cinco anos. Multa e proibição de guarda. Reclusão, então você vai ficar no estabelecimento penal, uma penitenciária, por exemplo. Aí você é melhor que eu falando disso. <laughs> reclusão e detenção. Eu sei que detenção é pena simples, fica numa unidade profissional mais branda, e reclusão são estabelecimentos penais. Né? Penais de... Aí é a natureza, do estabelecimento, né? De dois a cinco anos. Então o trem ficou mais... E não acabou por aí, tem mais. Olha o que que fala o parágrafo segundo. A pena é aumentada de um sexto a um terço se ocorre morte do animal. De um sexto a um terço se ocorre. E a pessoa, você pega cinco, aí tem, o juiz dá um terço ainda. Cinco mais um terço, mais um ano e oito meses, por aí. Vai pegar seis anos e oito meses. A pena mínima para homicídio culposo do ser humano é quanto? Quatro a doze, né? De repente você vai resolver uma pena maior por ter matado um cachorro ou um gato do que ter matado um humano. Claro que eu não vou entrar nos detalhes, tá? Se é culposo, se não é. Mas tem pena aí de homicídio culposo que é quatro anos. Homicídio privilegiado, por exemplo. Sei lá, no calor do momento, chegou, viu seu esposo lá com outra mulher, deu um tiro na cabeça dele. Você fala, nossa. Tava dominado, né? Por. Que mais? Quinto crime: provocar pela emissão de efluentes ou carreamento de materiais o perecimento de espécimes da fauna aquática existente em rios, lagos, açudes, lagoas, baías ou águas jurisdicionais brasileiras. Detenção de um a três anos, ou multa, ou ambas cumulativamente. 34. Agora que vem o da pesca. Pescar em período no qual a pesca seja proibida ou em lugares interditados por órgão competente. Pena, detenção de 1 um a 3 anos ou multa ou ambas cumulativamente. Cuidado, a pesca, que é seu prazer, pode virar seu problema. Aí tem aqui algumas coisas, não dá para ler tudo, gente. 35. Pescar mediante utilização de explosivos ou substâncias que produzam efeito semelhante. Pescar com substâncias tóxicas ou outro meio proibido pelas autoridades. Reclusão de 1 um a 5 anos. Fudeu, hein? Interessante que o artigo 36, ele vem dar o conceito de pesca. Olha o que ele fala. Para efeitos dessa lei, considera-se pesca todo ato tendente a retirar, extrair, coletar, apanhar, apreender ou capturar espécimes dos grupos dos peixes, crustáceos, moluscos e vegetais hidróbios. Não me pergunta o que, que é isso, não. Suscetíveis, suscetíveis ou não de aproveitamento econômico. Ressalvadas as espécies ameaçadas de extinção constantes nas listas oficiais da fauna e da flora. O artigo 37 vem trazer aqui algumas excludentes de ilicitude. E eu vi que elas caem muito, tá? Em questões. São situações que, se você cometer essa conduta, você não está cometendo crime. Ok? Se, porque ele retira a natureza ilícita da sua conduta. Não é excludente de pena. É excludente de ilicitude. O fato deixa de ser típico. Ele deixa de ser antijurídico. Ele não é mais ilícito. Ele traz três situações de que, se atendidas essas situações, o fato não é considerado um crime. Não é crime o abate de animal quando realizado. Cuidado, é só nessas situações aqui, tá? Um. Em estado de necessidade para saciar a fome do agente ou de sua família. Em estado de. Aquele que o animal vento vem pular em cima de você. Você tem que pegar e me dar um turnê. A um onça pulou. Você falou, ou eu atiro, ou eu morro. Está em estado de necessidade? Com certeza. Em estado de necessidade para saciar. Cuidado, agora não tem lado do. Vocês não estão no processo penal, né? Essa da onça seria legítima defesa ou estado de necessidade? Tem uma polêmica da doutrina, tá? E aí? Ah. Estado de necessidade. São. são é... Fala, eu estou tentando aqui achar a palavra. Ó, a dor de cabeça está melhorando, graças a Deus. É assim, a ação, ok, de se defender a humana, mas é porque os objetos jurídicos tutelados, eles são é, passíveis de tutela. Por exemplo, humano com humano. E, então, um monte de espécie de legítima defesa, né? Putativa, lá lá. ok, mas aqui no caso, tem, tem, mas é claro que tem divergência. Tem quem não aceita essa tese e fala que é legítima defesa. Mas a melhor doutrina fala que é estado de necessidade. Ah, para saciar a fome do agente ou de sua família. Estou para saciar a fome. Gente, e o furto famélico? O que, que vocês acham? Eu estou aqui hoje, eu estou falando um monte né, de penal e processo penal. Vocês acham que ele seria uma conduta, um excludente de licitude? E aí? Tem, ju, tem juízes que reconhecem, tem juízes que não reconhecem. Vocês noção, tem juiz que condenou a mãe lá há cinco anos de cadeia porque ela furtou meio quilo de carne. Tem juiz que liberou um cara que roubou quatro, que roubou quatro quilos de carne. Ai, gente, cada juiz, né? Oi? Ah, como é que é? Como é que é? Alguém pesca aqui? Sabe explicar o que ela está falando? Nem sei lembra se é possível. Minhoca! Nossa, não é possível que até a minhoca está protegida. Dois: Para proteger lavouras, pomares e rebanhos de ação predatória ou destruidora de animais, desde que legal. E expressamente autorizada pela autoridade competente. Cuidado com essa aqui, viu? Essa aqui não é você chegar lá e proteger a sua propriedade, não. Você tem que ter antes uma autorização. Aconteceu isso com o meu sogro lá no Pará. Semana passada, uma onça chegou lá e matou nove. É, como é que chama, gente? Nove. Aqueles bichos pequenininhos lá? Carneiro. Matou nove carneiros. Ah, eu vou matar essa desgraça, que ela vai falar assim: olha, não é assim que funciona, se matar, vai se fuder. E aí eles foram lá, foi um grupo de pessoas, chegou lá no, no, no não sei nem se é um órgão lá representativo, e eles pegaram autorização para matar a onça. Está lá, só esperando ela, agora ela fugiu. 3. Por ser nocivo animal, desde que assim caracterizado pelo órgão competente. A onça poderia, ela é caracterizada pelo ar competente como um animal nocivo. Se ela vier te atacar, você te assustar, eu nem conseguiria matar já. Oi? Concederam para ele. Ela até mandou a fotinha no documento. Pois se eu achar no celular, eu mostro para vocês. Conseguiu a, a, a autorização. Ela destruiu já em três fazendas, matou um monte de animais. Só que eles estão fazendo buscas lá para ver se acha ela e, a, e manda o sol até um lugar mais longe. Pessoal, crimes contra a flora. Pessoal, não tem muito o que falar, é isso. Que é tentar, pelo menos, decorar. Mas acho que aqui é difícil errar esse tipo de questão. Porque é muito tranquilo, né? 38. Agora, crimes contra a flora, contra as árvores. 38. Pessoal, não vou ler todos, não. Vamos aqui. ver Mas é mais ou menos nesse sentido. Ó. Destruir danificar a floresta, considerada de preservação permanente, mesmo que a informação, ou utilizá-la com infringência das normas de proteção. Só vou te falar onde é que está. Artigo 38, até artigo. 52, do 38 até o artigo 52, são as espécies de crimes contra a flora. Vamos só nos atentar aqui ao artigo 53. O artigo 53 ele vem trazer aumento de pena para esses crimes aqui, de um sexto a um terço. E ele traz algumas situações que o juiz, quando for fazer a dosimetria da pena, ele vai aumentar a sua pena quando quando do fato resulta diminuição de águas naturais, erosão de solo ou modificação de regime climático. Ou dois, quando o crime é cometido no período de queda das sementes, no período de formação de vegetações, no período de... contra espécies raras ou, es... ou ameaçada de extinção, em época de seco ou inundação, durante a noite, em domingo ou feriado. Ele vem trazer aqui situações que vão agravar a pena, vai aumentar a pena da pessoa. Ela vai, quando o juiz for arbitrar. Aqui do artigo 54 até o artigo 61, ele traz pena, crimes é, contra. Deixa eu ler. Crimes da poluição e outros crimes ambientais. É, mas aí você é, vai ter que fazer leitura da lei. Na verdade, eu, não, eu né? Eu estava tendo olhar bancas passadas da Polícia Civil, eu não achei muitas questões, não. Para vocês terem noção, na, nos, nos assistir vocês, nenhuma daquelas questões é da banca. Ah, por exemplo, poluição. Pessoal, tem a ver com poluição: poluição sonora, poluição visual, poluição ambiental. Aí é com poluição. Vou ler uma aqui. Causar poluição de qualquer natureza em níveis tais que resultem ou possa resultar em danos à saúde humana ou que provoquem a mortalidade de animais ou destruição significativa de flora. Essa daqui, inclusive, ela traz da espécie culposa. Se você, deixa, eu, é, deixa eu mostrar para vocês aqui onde é que fala. Parágrafo primeiro. Se o crime é culposo, Aí ele diminui a pena. Lá quando é doloso, reclusão de 1 a quatro anos e multa. Aí ele fala: se o crime é culposo, detenção de seis meses a um ano. Os crimes culposos eles têm penas menores, tá? Porque você não quis fazer aquilo. Você cometeu por alguma burrice, digamos assim, uma bobeira do ser humano. A seção 4, que começa no artigo 62 ela fala dos crimes contra o ordenamento urbano e o patrimônio cultural e eu acho que para vocês ah só duas considerações aqui ele trata do que é pichar e do que é grafitar pichar é crime o grafite não é crime e ele fala aqui ó artigo 65 pichar ou por outro meio Conspurcar, edificação ou monumento urbano. Detenção de três meses a um ano e multa. Então, pichar é conduta criminosa. Detenção de três meses a um ano. Ok? Só que ele aqui na sequência ah, tem uma forma qualificada aqui, tá? No parágrafo ele fala. Se você pichar o um monumento ou coisa tombada, ou seja, aquela coisa que tem valor histórico, a pena ela é de seis meses a um ano de, e multa, de detenção e multa. E o parágrafo segundo, ele vem falar do que é o grafite. E aí ele exclui né, o grafite como crime. E ele define grafite tem o objetivo de valorizar o patrimônio público ou privado mediante manifestação artística desde que consentida pelo proprietário e quando couber pelo locatário ou arrendatário do bem privado. E no caso de bem público, com a autorização do órgão competente e a observância das posturas municipais, e das normas editadas pelos órgãos governamentais responsáveis pela preservação e conservação do patrimônio histórico e nacional. Então, grafitar, ok, mas pega autorização antes. Cuidado, não pode violar, violar os costumes. Você viu aqui? Né? Você não pode grafitar lá um casal fazendo sexo explícito. Vai ferir os costumes, as boas regras. Então, pichar. Não pode, é crime, três meses a um ano, tem até a forma qualificada, se for prédio com valor artístico, tombado, de seis meses a um ano e multa, e o grafite está liberado, desde que você pegue a autorização. Fechou? A seção 5, ela fala dos crimes contra a administração ambiental. Eu tenho comigo que se cair para vocês, vai cair esses aqui. O artigo 66, 67, 68 e 69. Dá uma olhadinha nele com carinho, porque a maioria deles são crimes próprios, cometidos pelo servidor. Então, ela tem uma possibilidade de cair maior do que as outras. O artigo. Ah tá. Aqui agora. No da... Ele vem tratar aqui na sequência das infrações administrativas. E o que nós estamos tá falando aqui de crimes? Ele fala, considera-se infração administrativa ambiental toda ação, nós já falamos sobre isso, toda ação ou omissão que viole as regras jurídicas de uso, gozo, promoção, proteção e recuperação do meio ambiente. Gente, as infrações administrativas são aquelas que não, que não estão aqui, qualificadas como crime. E aí a mera multa. A mera é, é, sanção aplicada pelo órgão administrativo já é suficiente. Não esquece, você não pode ser penalizado por uma conduta na esfera criminal se ela não é definida anteriormente como crime. Se hoje botar fogo na, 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 na flora não é crime e você botou um monte de fogo, se amanhã virar crime, você não responde pela sua conduta que você fez hoje. Tem que ser anterior. A conduta tem que ser interior à lei. E aí, pessoal? Hum... Ele fala da questão da representação. Isso aqui, representação por crime ambiental. O que é representação? É eu procurar a autoridade competente. Nós falamos na lia, lei de improbidade administrativa. Eu procuro a autoridade competente e eu faço a representação por escrito ou reduzida a termo. Eu não levei ela pronta, mas aí o servidor vai me ouvir, vai colher o meu depoimento e embaixo eu vou assinar. Não esqueça que se porventura eu estiver contando uma mentira, se eu souber que se eu estiver falando que foi alguma pessoa que fez, se eu souber que aquela pessoa é inocente, eu estarei cometendo inclusive um crime. Lembra falando na Lia? Se eu souber que a pessoa é inocente e mesmo assim eu estou representando-a. Eu estou cometendo um crime. Esse é o fundamento pelo qual ela tem que ser qualificada. Tem que haver qualificação. Tem que colocar o nome da pessoa. Lá é o Pedro Jesus da Silva. Brasileiro, casado, servidor público. Tá? Eu tenho que qualificar. Eu tenho que qualificar essa pessoa para eu saber a quem eu vou imputar depois se a ocorrência desse crime. Tranquilo? Fechou? O artigo A... Ah, os prazos, que eu achei, acho que pode cair para vo vocês também. O processo administrativo, primeira coisa, com infração administrativa, como que vai ocorrer esse acompanhamento pela administração pública? Gente, isso é conhecimento comum para qualquer coisa. Através de procedimento administrativo, que vai da, conceder à pessoa contraditório e ampla defesa. Vai ter um procedimento no âmbito da administração pública, a pessoa vai tomar conhecimento daquilo. E aí o artigo o artigo 71 ele fala de alguns prazos e eu acho que prazos pode ser cobrado. Inciso 1, Quais são os prazos aqui desse desse procedimento administrativo ambiental? Vamos chamar de PAA, procedimento administrativo ambiental. 20 dias para o infrator oferecer defesa. Anota aí, gente: prazos no procedimento administrativo ambiental. Prazos no procedimento administrativo ambiental. E aí você fala: olha, anota que já é um passinho a mais. Você concorda comigo que esse procedimento, ele se inicia com um auto de infração? Você está lá produzindo uma madeira, fazendo um trem, e aí alguém chega lá um fiscal, um funcionário de um órgão ambiental e fala: "Olha, você tá irregular. Cadê a sua licença? Não tá aqui". Então ele vai fazer um auto de infração, não é do nada que isso aparece não. Então terá um auto de infração. Uma vez que você foi notificado desse auto de infração, você vai ter um prazo para defesa. Então, eu aqui, defesa para auto de infração. Defesa para impugnar. Essa palavra fica melhor. Prazo de defesa para impugnar o auto de infração: 20 dias. 20 dias. 2 Prazo para a autoridade julgar o auto de infração. Prazo para a autoridade julgar Mas ah, vocês falam bem a letrinha, mas ela é até bonitinha, gente. Dá para entender. Prazo para a autoridade julgar o auto de infração. 30 dias. 30 dias. Terceira. Prazo para o infrator recorrer. Prazo para o infrator recorrer da decisão, né, que foi tomada anteriormente. Mas agora que prazo do recurso. Vinte dias, vinte dias, e por último, quatro. Prazo para pagamento da multa, prazo para pagamento da multa, dois pontos, cinco dias. Aí você coloca vírgula. Contado. Contado da data da notificação. Contado da data da notificação. E a última coisa que eu vou falar para vocês darem uma olhada na lei é o artigo 72. Que fala as espécies de sanções administrativas. E ele vai falar da advertência, da multa simples, da multa diária, da apreensão, da destruição ou inutilização do produto, da suspensão de venda e fabricação do produto, do embargo de obra ou de atividade, da demolição da obra, da suspensão parcial ou total de atividades e da restrição de direitos. Tranquilo? Vamos resolver umas questões? Eu quero resolver umas questões para vocês para vocês verem como é que cai. Oi. Aqui ele fala que é subsidiário do Código de Processo Penal. O Código de Processo Penal estabelece dias corridos, não é? Alguém pode me corrigir se eu estiver errado? É? Processo civil, dias úteis. Processo penal, dias corridos. Excluindo-se dia o dia de início e incluindo o dia final. Nosso remédio foi topíssimo, viu? Aqui, ó, obrigado. Para, quero até ver aqui. Não. <laughs> tá, obrigado. Vamos resolver aqui então as questões, pessoal. vocês verem como que cai. Um. A Lei 9605. Traz em seu texto um capítulo tratando dos crimes contra a administração ambiental. é Aquilo que eu falei para vocês darem uma lida. que Na minha aposta, se cair os crimes ambientais, vai estar aqui nessa, nessa sessão. Exemplo de crime próprio. Tipo, aí vai falar qual aqui é exemplo de, de crime próprio. Aí você tem que saber conhecimento aqui de processo penal e de ambiental. O que, que é crime próprio? é aquele que somente um grupo específico de pessoas pode cometer. Aqui no caso é o servidor público. Então aqui é mais uma questão de interpretação. Mesmo que você nunca tivesse lido nenhum desses, você ia tentar verificar, afinal de contas, qual desses um servidor público poderia cometer? Aí vamos lá. Apropriar-se o funcionário público de dinheiro, valor ou qualquer outro bem móvel, público ou particular, de que tenha posse em razão do cargo ou desviá-lo em proveito próprio ou alheio. Isso aqui está falando de meio ambiente? <laughs> ok? Não está falando de meio ambiente. Então, não está na lei. Isso aqui vai estar tá no Código Penal. Ok? Alguém sabe que o nome desse crime? Ok? B, por isso que eu falo, ó, lá na hora da prova vai cair tudo. Tudo para você. Então, é hora de você pegar o que você aprendeu, consolidado e pronto. Exigir para si ou para outrem, direta ou indiretamente, ainda que fora da função ou antes de assumi-la, mas em razão dela, vantagem indevida. Mas você percebeu que, mesmo que você não sabia que é peculato, concussão, você percebeu que aqui não tem nada a ver com o meio ambiente? Então, por exclusão, você fala, não, não é isso aqui não. Se... Obstar ou dificultar a ação fiscalizadora do poder público no trato de questões ambientais. Você fala, opa, está falando de meio ambiente. Mas aí você vai ler, obstar ou dificultar a ação fiscalizadora do poder público, então o poder público que vai lá fazer? Como que o próprio servidor vai obstar? Então você já começa a pensar, está tentando me enganar. Pensa, o que é que pensa? Mesmo que não saiba nada, trem. gente, tem questão que você não sabe nada. E aí, você mata pela lógica. Obstar, atrapalhar, entrar na frente de conceder o funcionário público licença, autorização ou permissão em desacordo com as normas ambientais para as atividades, obras ou serviços cuja realização depende de ato autorizativo do Poder Público. Pode ser essa? Vamos supor que você não lembra. Nós nem lemos aqui. Mas pode ser essa. Vamos deixar. Vamos ver o E. Então nós já excluímos A, B e C e pode ser A D. Deixar o funcionário, por indulgência, de responsabilizar subordinado que cometeu infração no exercício do cargo, ou quando lhe falte competência, não levar o fato ao conhecimento da autoridade competente? É conduta indevida aqui? Mas tem a ver com o meio ambiente? Então, por exclusão, só ficou a letra D. Dois. Então, letra D. Viu que nós nem lemos lá os crimes contra a administração ambiental e a gente consegue matar essa questão? Você só tinha que conseguir pensar um pouquinho na letra C. Pensar que não tem como ele mesmo obstar o trabalho dele. Aí ele deixou de trabalhar. Dois, assinale a alternativa que contempla uma conduta criminosa a qual somente admite a punição a título de dolo. Ele quer saber a única que admite a falta de 10 minutos, a atitude de dó. A. Destruir ou danificar floresta considerada de preservação permanente, mesmo que em formação ou utilizá-la com a das normas de proteção. Concorda que é possível fazer isso por forma de, de culpa? Eu posso colocar um fogo até sem querer. Eu posso estar com o carro estragado e passar por cima de uma planta nativa. B, destruir, danificar, lesar ou maltratar por qualquer modo ou meio plantas de ornamentação. Pela mesma lógica da primeira, essa daqui também já foi. Causar poluição de qualquer natureza em níveis tais que resultem ou possa Concorda que eu posso também ultrapassar o nível que a lei autoriza? Eu não tomei o cuidado, eu não aferi, não usei lá o, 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 o aparelho que media. D. Conceder o funcionário público licença, autorização ou permissão em desacordo com as normas ambientais. Para atividades, obras ou pujos ou serviços cuja realização depende de ato autorizativo pelo poder público. Você vai verificar lá que lá tem a espécie culposa. E é fazer um funcionário público a afirmação falsa aqui também por exclusão. Gente, você vai fazer a afirmação falsa por culpa? sem interesse, ou enganosa, omitir a verdade. Tem como você omitir a verdade de forma culposa? falando para vocês, eu quero muito mais, quer que vocês reflitam, pensem nessas questões. Então letra é Vamos aqui então, que na 3, três... a, ah, incorreta. A é crime matar, perseguir, caçar, apanhar, utilizar espécimes da fauna silvestre nativos ou em rota migratória. Essa que é a primeira lá dos crimes contra a fauna. Concorda? B. Incorre nas mesmas penas do tipo acima quem impede a procriação da fauna sem licença, autorização ou em desacordo com a obtida. C. Incorre nas mesmas penas do tipo acima quem modifica, danifica ou destrói nenhum abrigo ou criadouro natural. Pessoal, aqui você não precisa nem ter lido essa lei. Olha que Onde é que está o erro da D? É conduta atípica, quem vende? Ele colocou o AI para você. Atípica está dizendo que não é crime. Ele te induziu ao erro aqui. Por quê? Você está lendo rápido, na hora você nem percebe esse Aí. Então, letra D, porque é conduta típica. Pessoal, tem algumas questões tive aqui. Ah, as seis. Não vai dar para fazer tudo, vamos nas seis. Vamos ver se vocês decoraram. Está todo mundo com o caderninho fechado, né? No tocante ao processo administrativo para apuração de infração ambiental, com base na Lei 9.605, tem-se que este deverá observar os seguintes prazos máximos. Podia cair essa questão para vocês, que ela é boa. A. 5 dias para o pagamento de multa, contados da data do receber da notificação? Já é a primeira que parece, cara, né? B. 10 dias. Para começar, ó, lembra, é 5, 20 ou 30. Não tem 10, não tem 15. 5, 20 ou 30. Ok? Aí você vai lembrar: defesa 20, a data, o prazo que ele tem para julgar 30. O prazo que eu tenho por recurso, 20, e o prazo que eu tenho que pagar a multa, 5. Pronto. Aí, só olha aqui, então, por exclusão é essa, né? mas ele mexeu com todos os prazos aqui com vocês. Agora eu quero fazer uma questão com vocês aqui, que 16. Essa daqui é aquilo que eu falo para vocês do CESP. Para o CESP essa questão estaria certa, ou melhor, ia ser anulada, né? Porque tem todos aqui. Olha o que fala a 16. Considerando a lei de crimes ambientais, a imposição e gradação da penalidade a autoridade competente observará. Ó, imposição e gradação, tá aqui: gravidade do fato, antecedentes do infrator, situação econômica do infrator. Ok? Letra A, ele falou. Observa ambientais, a imposição e gradação da penalidade, a autoridade competente observará: A. A gravidade do fato, tendo em vista os motivos da infração e suas consequências para a saúde pública e para o meio ambiente. Certo ou errado? Está certa. B. Aos antecedentes do infrator quanto ao cumprimento da legislação interesse ambiental. Está certa. C. Situação econômica do infrator no caso de multa. Está certa. B, a gravidade do fato tendo em vista os motivos da infração e suas consequências para a saúde pública e para o meio ambiente, além dos antecedentes do infrator quanto ao cumprimento da legislação de interesse ambiental. Está certa. E a última, a gravidade do fato tendo em vista os motivos da infração e suas consequências para a saúde pública e para o meio ambiente. Dois, os antecedentes do infrator contra a comenda da legislação de interesse ambiental e também a situação econômica do infrator no caso de multa. Também está certo. Agora você vai ter que raciocinar e pensar o que, que ele está te querendo. Ele está querendo a mais completa. Todas estão certas. E se fosse o SESP, ela poderia cobrar tão somente qualquer uma delas que ela ia considerar certa. Porque o SESP te dá questões incompletas, mas que estão corretas. Essa banca aqui que eu até procurei é o IDAB. Então, para o IDAB, a banca IDAB, se ela colocar questões para você incompleta, eles não consideram como certo. Essa é, é o que você tem que fazer da banca, procurar saber como que a banca age. CESP é campeã de dar pergunta, de dar respostas incompletas e você vai lá e marca como errada. Estão certas. Não é porque ela não completou tudo que ela está errada. Até aquele momento ela foi certa. Então ela está certa. Ok? Querem fazer mais uma? Letra E. Ele considerou então a mais completa. Você viu que ele ali, ó, porque são três situações. Ó, só para entender essa questão, são três situações. Na A ele colocou a primeira. Na B ele colocou a segunda. Na C ele colocou a terceira. Na D ele colocou as duas primeiras e na E ele colocou as três. Aí ele considerou a que estava completa. Com as três. Mas todas as outras estavam corretas. Essa questão aí, para mim, uma, uma ação judicial anularia ela. Mais alguma? Não? Ah, isso que é legal. A 13. Em que condição a abate de animal não é crime, de acordo com a lei dos crimes ambientais? Em estado de necessidade para saciar a fome do agente ou família. Olha, a ver o que, que eles colocam para te enganar. Quando a pessoa se sentir ameaçada. Quando estiver em extinção. Essa aqui, gente, pelo amor de Deus, quem vai ser o... Não, tem coisa que você fala, misericórdia. Quando tiver uma superpopulação desses animais. Cuidado com essa superpopulação, poderia te induzir ao Tem superpopulação, mas... Letra A. Última vai ser, então, a 11. Que é as certas e as erradas. O arrependimento do infrator... Manifestado pela espontânea reparação do dano é considerado um atenuante da pena? Com certeza falamos. 2. Não é crime o abate de animal quando realizado para proteger lavouras, pomares e rebanhos de ação predatória e destruidora, independentemente de autorização de autoridade competente. Não esquece, depende de autorização. Vê ter um exemplo aqui para vocês, que foi real. 3. Cometer a infração à noite ou em domingos ou feriados são circunstâncias que agravam a pena. Certo? Não Eu não vou mentir para vocês. Aí, a 4, ele perguntou aqui, ó, de 1 a 3 anos ou multa. Eu confesso que eu já tinha marcado aqui a 1, um, a 2 e a 3. Então, eu já sabia que a 2 estava errada. E a, 3, a 1 e a 3 estava certa. E eu falei, caralho, não sei agora. Eu até circulei que é de 1 a 3 anos. Eu ia lembrar esse prazo, mas eu fui olhar lá as opções e não tinha opção que considerava ela como errada. tá vendo que a banca te ajudando? Ó, então 1 e 3 você sabe que está certo. Então você exclui a A, você exclui a C, você exclui a D. Você nem sabia da D, e eu confesso que nem eu sabia de cabeça, nunca. De 1 a 3 anos. Mas eu sei que ela está certa por exclusão. Ok? Então aqui a banca foi boazinha por você. E eu percebi que em todas as questões aqui, mesmo nas que a gente cobra questões de, pra, de, de data, de tempo de pena, a outra está para você matar por exclusão. Tranquilo? Três. Ele, treze. Ah, tá. Ah. Mas é porque, assim, eu já, eu já estudei isso sobre outras perspectivas. Na verdade, não é você que vai lá e mata. Vai haver um controle populacional ambiental. Vai uma equipe especializada que vai verificar as condições, mas não eu fazer isso. Ah. Oi? Do, como é que é, do javali, que a pessoa pode lá e matar? Qual que é a lei que fala? É uma lei específica que fala? Pode, qual, depois depois mando lá no grupo para eu dar uma olhadinha. São situações excepcionais, né? Sério? Nossa, então eu tenho conhecido uma vez matou um javali e eu fiz o maior terror na cabeça da pessoa e eu não sabia o que aquilo. Foi lá no Rochedo. Vocês conhecem. Batou, já valia. Tirei foto, falei, agora eu vou denunciar. <laughs> ah, tem que ter aquela autorização. Ah, tá. Então não é qualquer pessoa. Ah, então perdeu a graça. Mas o que Oi. Acabou. Ah, então, boa noite para vocês. Até a próxima aula.